Pessoal, o vídeo de hoje vai ser mostrando para vocês a forma que eu desmontei essa lareira. Eu usei aqui um rompedor, começando sempre de cima para baixo, né, pessoal, para não ter um perigo de desabamento, se não vir se acidentar. E fazendo dessa forma aí vai dar certinho. Se não tiver um rompedor como esse daí, pode ser na marreta mesmo, diretamente na mão, que vai fazer seu trabalho é a mesma coisa. Com a ajuda de uma ferramenta como essa aí, facilita um pouco mais. E usar sempre, pessoal, na medida do possível, os EPIs, né? Protetor auricular. Então, pessoal, tá aí o resultado final. Foi um trabalho bem rápido. Com a ajuda desse rompedorzinho aí, foi bem rapidinho. Beleza, pessoal? Um abraço a todos.